O penúltimo dia da 23ª edição da Bienal Internacional do Livro de São Paulo teve várias atrações para o público, em diversos espaços. E aqui no Salão de Ideias ocorreu um bate-papo entre Maria Adelaide Amaral, Marçal Aquino e Jorge Moura sobre Das Páginas para a Tela, uma adaptação literária sobre roteiros de cinema e televisão. O evento reuniu diversas linguagens como teatro, fotografia, cinema. E aqui na Praça da Palavra tivemos o clássico da periferia com a Nega Giza. O que está acontecendo hoje aqui? É claro que é dedicação e também é resultado de um movimento que aconteceu no passado e é um processo natural do mundo. As favelas não eram muito conhecidas. E aí a gente entrou lá e fez esse projeto, foi impactante. Partindo do conceito Tudo Junto e Misturado, a Bienal conseguiu reunir, neste último sábado, dia 30, 14% do total de visitantes, equivalente a 18% a mais em relação ao sábado passado, dia 23. Essa oportunidade de participar de debates, de mesas, de painéis, de conversar com escritores, tudo isso promove o conhecimento, promove a reflexão e com isso crescemos todos. Então é muito importante que todos venham aqui para se divertir e se divertindo aprendem também.